Roncar é normal? Roncar não é normal, e eu vou te explicar o porquê nesse vídeo. O ronco, na maioria das vezes, está associado a um problema que chama apneia do sono, que são pausas na respiração durante a noite que prejudicam a oxigenação do sangue e, com isso, prejudica também a oxigenação do cérebro durante a noite. Isso gera vários problemas durante o dia, por exemplo, a diminuição da atenção, da vigilância, da sua capacidade de visualizar e executar uma tarefa. Isso tem implicação prática, por exemplo, quando você estiver planejando uma ultrapassagem. Tem trabalhos mostrando que a apneia pode aumentar o risco de acidentes, então procure um otorrino.